وكفانا والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, vamos retomar o nosso programa de tafsir a partir do versículo 27 de sura Al-Ma'idah. E neste versículo 27 de sura Al-Ma'idah e os versículos subsequentes, o Corão e o Karim, precisamente sura Al-Ma'idah, faz uma nova abordagem. No passado, Corão e Karim, sura Al-Ma'idah, falou-nos do povo de Israel, da sua rebeldia, a maneira como constrangeram Nabi Musa alayhi salam, este homem que foi enviado por Allah subhanahu wa ta'ala para guiar o povo de Israel. Então, depois desse episódio, o surat então aborda um outro assunto de extrema importância. E aí vamos ver alguns contornos da dimensão da mensagem do Islã. Muitos de nós, qualquer muçulmano, acredita que o Islã é um código de vida completo. Talvez ainda muitos muçulmanos só têm essa expressão, mas não têm a noção da dimensão desse facto. Nós ainda não estamos cientes, dessa afirmação que o Islã é um código de vida completo. O que é que nós estamos a querer dizer? Porque entre esta teoria e aquilo que é a nossa prática e a nossa compreensão do Islã revela uma enorme discrepância entre o conceito e a aplicação desse conceito na vida cotidiana. Nós, quando estamos a dizer que o Islã é um sistema de vida completo, estamos a dizer que o Islã abarca, a sua legislação abarca todas as esferas da vida do ser humano. Portanto, se na prática a vida do ser humano não se resume apenas ao lado espiritual, mas também tem um lado material, então estamos a dizer que o Islã também, da mesma forma que regula a vida espiritual, a relação entre o servo e Allah, regula também todo o sistema social. Daí que o Islã, quando é implementado em qualquer geração, em qualquer canto do mundo, o Islã não vem funcionar como bombeiro, não. Ele próprio estabelece o seu sistema social ligado ao princípio fundamental que é a crença em Allah. Porque tudo emana de Allah. Começa de Allah e termina em Allah. Esta realidade sobre o Islã, pelo menos nos dias de hoje, deve ser profundamente compreendida pelos muçulmanos. O Islã não é apenas um sistema espiritual. O Islã não é apenas um caminho para o Jannat, quando no mundo adotamos caminhos diferentes para alcançar a felicidade almejada, longe do Islã. Isso nunca foi Islã, não é Islã e jamais será o Islã. Pode ser qualquer outra coisa, menos o Islã. O Islã, um código de vida completo, pressupõe isto. O Islã abarca todas as esferas de vida. Então, nestes versículos aqui, a partir do versículo 27, vamos ver a abordagem do Corão em relação a um dos grandes desafios de qualquer sistema social. Qualquer sistema social, quando começa a oscilar, o mal começa a se propagar com muita rapidez e os maldosos começam a tomar a dianteira
e a orientar a vida social das pessoas, então significa que estamos perante um abismo. Por esta razão, o Islã, depois de purificar as almas, depois de estabelecer um sistema de preparação e educação do muçulmano saudável em termos espirituais, também procura estabelecer na prática um sistema social onde reina a tranquilidade, o sossego, a segurança. Isto é, o Islã não quer nem admite que os honestos estejam a viver com medo, estejam a viver ameaçados. Numa sociedade muçulmana, na verdade, só o criminoso é que vive com medo. Aquele que não é criminoso não pode viver com medo. Esta é a realidade sobre o Islã. Mas o Islã, quando quer nos apresentar isto, a maneira como combate a criminalidade, na maneira como estabelece as bases da tranquilidade social, da estabilidade social, o Islã apresenta-nos primeiramente, faz uma introdução que é, traz uma história introdutória para este assunto. E vai buscar, nos confins da história da humanidade, vai buscar um exemplo. O exemplo do mal e o exemplo do bem, personificados nos filhos de Adão, alaihi salam. Então, por esta razão, o versículo começa assim: Bismillahir Rahmanir Rahim. Watlu alayhim naba abnai Adam bil haqq. Conta-lhes, ó Muhammad, watlu alayhim, recita para eles naba, a notícia, a história, ibnai Adam bil haqq, dos dois filhos de Adam com a verdade. Recita essa história, conta-lhes essa história com a verdade, porque no Corão ele caiu, não há senão a verdade. Então conta-lhes essa história com a verdade, porque nessa história reside a origem do bem e do mal. Quando, o que é que aconteceu? E aqui mais uma vez, esta história, vamos encontrar também, a Bíblia conta esta história. Mas a diferença é que o Corão e o Karim, uma vez já explicamos isto, quando conta-nos estas histórias, não se preocupa em indicar nomes, lugares, datas, porque isso não é relevante. O Islã, o Corão e o Karim, quando nos conta uma história, só traz os elementos essenciais para a nossa instrução. Se a data é relevante, vai trazer. Se os nomes são relevantes, vai trazer. Se os lugares são relevantes, vai trazer. Se nada disto é relevante, simplesmente ignora. Porque não quer amarrar as pessoas a esses aspectos secundários. O objetivo da história do Corão é para extrair lições. É para meditação, é para contemplação. وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ. Conta-lhes com a verdade a história dos dois filhos de Adam, alaihi salam. O que é que aconteceu com eles? إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا. Quando eles apresentaram uma oferta a Allah, qurban, aquilo que nós fazemos também no Eid al-Adha, quando imolamos um animal, estamos a sacrificar um animal para Allah. Então, esta prática já vem desde o tempo de Adam, alaihi salam. إِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا, quando eles apresentaram uma oferenda a Allah subhanahu wa ta'ala. Então, os dois apresentaram. O primeiro apresentou um qurban, o outro também apresentou seu qurban. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا. Mas o resultado foi diferente. فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا. Mas o qurban de um foi aceito, وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ, e do outro foi rejeitado. Os dois apresentaram qurban, mas Allah aceitou de um e rejeitou do outro. O que é que aconteceu para Allah rejeitar o qurban de um e aceitar o qurban do outro? Mais adiante,
O versículo irá clarificar isso. Mas vamos a um ponto muito importante. Aquele cujo corbano foi rejeitado encheu-se de ódio, inveja, raiva, teve ressentimentos contra o irmão. Na verdade, não foi o irmão quem rejeitou. Quem rejeitou foi Allah. Mas ele enche-se de ódio contra o irmão, porque o seu corbano foi aceito. Então, este sentimento de revolta, ele manifestou na seguinte decisão que tomou. Disse, قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ. Ele está a jurar. Usa o lam, usa o nun com shadda e diz, لَأَقْتُلَنَّكَ, como quem diz, juro por Allah que eu vou te matar. E aqui não vamos entrar em detalhes. Os árabes também, nos seus livros de tafsir, trazem muitos detalhes relativamente a esta passagem. Mas eu não quero entrar nesses detalhes. Só quero deixar apenas assim o versículo, tal como está. Qala la aqtulanna, juro que vou te matar. Então, qual foi a resposta do irmão? Como é que ele respondeu à ameaça? Porque cada um revela o que é. É por isso que o árabe diz faqidu shay ila yu'ti. Aquele que perde algo não poderá dar, mas aquele que não tem não vai dar porque não tem. E depois o árabe ainda mais diz kullu ina'in bima fihi yanḍah. Todo recipiente lança o que contém. Se o recipiente der, quer dizer, se o recipiente tem água, contém água, naturalmente é água que vai despejar. Se tem sumo, é sumo que vai despejar. Se tem cerveja, é cerveja que vai despejar. O recipiente não inventa o líquido que contém. Depende do líquido que está lá dentro. Então, este cúmulo, o seu coração encheu-se de ódio, raiva, vingança, só poderia despejar esse tipo de sentimento. E o outro não tinha nada disso, o seu coração era puro, naturalmente só iria despejar pureza. Por essa razão ele respondeu nos seguintes termos. Qala, ele disse, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Aqui deu-nos logo a causa que faz com que Allah aceite ações de uns e rejeite ações de outros. Innama, na verdade, somente, innama, somente, yataqabbalu Allah aceita minal muttaqin, dos tementes. O temor é a razão para a aceitação das ações. Se Allah não aceitou a tua ação, então procura o seu temor com Allah. Se você não tem temor, naturalmente Allah não vai aceitar. Allah só aceita a ação daquele que tem taqwa. Faz somente para agradar Allah, faz por temor a Allah. Esta é a razão. É isso que deve preocupar o criminoso. Quando a vida lhe corre mal, não pode culpar os outros. Tem que olhar para si mesmo. Porque ele perdeu algo precioso que é o taqwa. Então, agora, algo que você não faz para Allah, como é que você espera que Allah aceite? Você fez para mostrar às pessoas. Você fez para granjear a simpatia das pessoas. Como é que esperas que Allah venha aceitar? Allah só aceita aquilo que foi feito somente para Ele. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Implicitamente, este irmão estava a aconselhar o irmão. Olha, se Allah rejeitou teu corban é porque você não conseguiu concretizar o taqwa. Vasculha dentro do seu coração, concretiza o taqwa e Allah vai aceitar. E mais uma vez, ainda mostra-lhe as consequências nefastas do crime que está prestes a cometer. Diz, لَإِنْ بَسَطَ إِلَيَّ يَدَكَ لِتَقْتُلَنِي. Se tu esticares a mão para me matar, مَا أَنَا
ألقي يدي إليك لأقتلك. Eu jamais farei isso. Quer dizer, eu não esticarei a minha mão para te matar. Quer dizer, não vou pagar o mal pelo mal. Este é o coração puro. O coração, quando é puro, é um coração temente. Por mais maldade que haja em seu redor, não tem outra maneira de agir senão em conformidade com a sua crença e com a sua pureza. E vejamos, também está aqui implicitamente outra coisa. Ele diz: se tu esticares a tua mão, litaktulani, para me matar, ma ana bibasitin. Estimados irmãos, há outro ponto que está a surgir aqui, mas vamos primeiro para o primeiro. Eu não esticarei, eu não farei. Não vou esticar minha mão para te matar. Se tu fizeres, eu não vou fazer o mesmo. Não é por incapacidade. Muitos de nós, às vezes, quando olhamos para um crente, porque fizemos de mal e ele perdoou, pensamos que é parvo. Pensamos que é incapaz. Às tantas, este crente tem maior capacidade do que você imagina de fazer, talvez, 70 vezes mais do que aquilo que você fez. Mas é o temor, é a pureza que lhe impede de fazer isso. E nós pensamos que ele é parvo. Olha, fulano, a maneira como aquele fulano falou contigo, se fosse eu, é por isso que não és. Então, nem todas as vezes o crente deixa de fazer o mal por incapacidade. Ele também é um ser humano. É uma questão, é opcional. Cada um escolhe. A outra coisa que está aqui implícita é que, vejam, ele quando disse ao irmão, lá imbasatá, se esticares a mão, usou o verbo. Mas ele, em resposta, quando disse que eu não vou esticar, já não usou o verbo. Não usou o verbo. Disse, ma ana biba sitin. No início usou o verbo e aqui já não usa o verbo. Inocentemente, portanto, só o fato
foco de matar já é um pecado. Mas também pensar e planejar em matar já é outro pecado. É por isso que ele disse: Inni uridu antabu abi ismi wa ismika. Eu quero que tu fiques com o pecado a dobrar. O meu pecado por me teres morto, apanhas pecado por me teres morto inocentemente, o ismika e o teu pecado por teres pensado nessa ação. E qual será o resultado disso? Fatakuna min ashabin nar, porque assim serás dos habitantes do inferno. Wadhalika jazaa'u dhalimin, e o inferno é a recompensa dos injustos. Nós vamos parar aqui no versículo 29 para sexta-feira, inshallah ta'ala, reiniciarmos a partir do versículo 30, porque a história ainda não terminou. Ouvimos primeiro o bem a falar. Agora falta ouvir a reação do mal. Como é que o mal reagiu? Ouviu o conselho, continuou no caminho do mal? Isso é o que nós vamos, inshallah ta'ala, descobrir na sexta-feira. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.